Há alguns anos eu venho batendo na tecla aqui, neste cenário, aqui nessa tribuna, e inúmeras vezes eu fiz isso. Mesmo assim, na Comissão de Educação, Cultura e Esportes, eu tenho denunciado a grave degeneração das relações sociais dentro das escolas brasileiras. Isso não é caso novo. Nós temos falado muito sobre isso aqui, mas hoje eu venho novamente com esse assunto. O fenômeno do bullying, por exemplo, a agressão de alunos a professores, a formação de gangues nos entornos das escolas e até dentro das escolas, o tráfico de drogas também nas escolas, enfim, inúmeros problemas demonstram que a escola começou a se transformar no centro que concentra as mazelas socioculturais do país. Pela lógica, diante de tanta concentração daquilo que a gente chama de doenças urbanas no entorno da escola, dentro da escola, um dia ia culminar naquilo que nós vimos agora no Realengo. Justamente essas pequenas tragédias vão se avolumando até dar um estouro, como deu no caso do Rio de Janeiro, que deixou todos nós brasileiros consternados com a selvageria, com a loucura que o ser humano chegou. Imagine que até a internet tem sido acusada de ser um fator estimulador da violência. E eu recebi várias notícias via Twitter das pessoas reclamando disso, que a internet é uma ferramenta necessária que veio para ficar, que é importantíssima, é fundamental, e não é ela que vai motivar e estimular a agressão e a selvageria no país. Ela pode ser usada por bem ou por mal, como todos os outros meios neste mundo. E, principalmente, pode fazer com que pessoas queiram mostrar a forma da sua insegurança, da sua insatisfação, achando que Deus, a justiça divina, está dando força para que cometa um suicídio ou cometa um assassinato ou um